Olá pessoal, meu nome é Patrícia, esse é o canal Lares e Lugares. Hoje nós estamos aqui de pijama, num clima assim escuro, para contar as nossas histórias paranormais. Aliás, teve outra história no outro apartamento de antes. Da batata frita. Que enquanto nós conversávamos, nós ligamos pro meu marido para contar ajudar? Que as coisas estavam sumindo. Vai. Tá. Então, era numa noite também, tinha pego a Burger King e eu não consegui comer todas as batatas e eu tinha colocado dentro da geladeira. Daí eu me lembro que eu voltei à escola e eu fui ver dentro da geladeira porque eu queria muito comer a batata e não tava lá. Daí eu comecei a xingar vocês porque vocês tinham comido a minha batata, vocês falaram não foi a gente. Quem é que come batata frita gelada da geladeira? Me poupe, né? Batata frita depois que esfria não é intragável. Daí eu lembro que eu fiquei extremamente chateada, mas eu deixei por isso. Daí eu fui colocar alguma coisa dentro da lixeira e eu vi que tinha o pacote da batata, assim que se fala, dentro da lixeira esmagado. Todo amassado, assim, dentro da lixeira. Daí eu fui falar pra vocês. E nós, a gente sabe quando o outro tá mentindo. Não, ninguém tava mentindo. Aí nós resolvemos ligar pro meu marido pra contar essa história, porque ele participou da história da sopa e a do celular. E aí, enquanto nós fazia isso, o resto do lanche se foi. É, tinha dentro também a minha coca. E depois, quando a gente tava conversando sobre isso, eu fui checar pra ver se realmente não tinha alguma coisa acontecido, porque nesse momento eu não duvidava de nada. Daí quando abri a lixeira, tinha toda a minha coca tomada lá dentro. Pacotes todos lá na lixeira. Aparentemente alguém muito esfomeado tá seguindo a gente. Ah, nós começamos a achar que tinha alguém morando no forro da casa comendo a comida. Porque sumia o tempo inteiro comida, a gente sempre culpando um ou outro, culpando e a comida sempre sumindo. E todo mundo jurando que não tinha comido. Uma outra coisa desse apartamento é que a cozinha parecia assim uns vultos também, né? O tempo inteiro. Então, vai ver essa pessoa que tava morando no forro ou então um fantasma bem esfomeado. É. Como que ele vai comer? Não sei, como é que fantasma come, será? Sei lá. Outro caso, na Itália. Ai. Assombrado. Eu me lembro que na Itália eu odiava tomar banho. Eu sempre me sentia que tinha alguém me observando. Daí teve um dia que eu disse, tá, chega, isso é alguma coisa da minha imaginação. Eu decidi que eu ia tomar um banho de banheira. Fechei a cortina, relaxei, fui ler um livro. E eu sentia que tinha alguém que ficava, não abrindo a cortina, mas só colocando a cabeça e ficava me espiando. Ele não via nada, ele só sentia. É, não via nada, só sentia, porque se eu visse, eu acho que daí eu teria... Mas o berro que tu deu foi... Daí eu vi que isso não era mais na minha imaginação, me senti extremamente mal, horrível. Daí eu chamei minha mãe, eu disse se poderia vir pra cá. E, pelo grito que ele deu, mãe sabe, né? Eu vi que tinha alguma coisa muito estranha. E daí foi esse momento que realmente eu disse, Deus, cheguei, chamei ela. Daí a minha mãe perguntou onde que eu sentia que estava agora aquela pessoa. E eu disse que estava na pia. Daí ela se concentrou e ela disse também que estava na pia. Na verdade eu fiz isso antes. Eu tentei, assim, imaginar, sentir, para ver se eu sentia alguma coisa lá. E eu senti uma menina, consigo até descrever ela, cabelo comprido, ondulado, até aqui, um castanho médio para escuro, um vestidinho comprido, ui, tô me arrepiando. E eu senti ela na frente da pia do banheiro. E aí, depois de eu ter certeza que eu sentia ela ali, eu perguntei pro Leonardo onde ele sentia, e ele falou na pia do banheiro. Ele só não sentia que era uma menina, mas ele sentiu uma presença na pia do banheiro. E esta menina esteve no sonho da Bela. Ah, não. Vocês me chamaram? É, daí a gente chamou ela. Ah, também, isso. Nós chamamos ela e eu fiz essa mesma pergunta pra ela. Tu sente alguma coisa aqui? E sem contar, né? Sem contar. Ela descreveu a mesma coisa que eu. E disse que tava na pia. É. Eu não descrevi, eu só senti alguém. Mas daí, não sei se foi antes ou depois, eu tive paralisia do sono. Que daí esse eu até me sinto mais aliviada, porque eu sei que tem uma explicação. Porque o Cheryl People, não sei. Eu sempre procuro uma explicação, a gente sempre procura uma explicação. Pra fazer sentido dessas coisas, mas realmente não tem. Então, eu tive paralisia do sono, eu acho que eu tava acordada, não sei distinguir entre o estado que eu tava, mas
eu tava paralisada e eu vi que na minha frente tinha uma menina de cabelo comprido, cabelo cacheado escuro, com vestido também branco. Eu diria que ela tinha uns 7 anos, 8 anos no máximo. E ela tava me olhando e tava vindo na minha direção. E daí, como muitas pessoas também falam, eu tava sentindo um aperto no peito, eu tava tentando gritar. Eu achava que eu tava gritando, só que não, ninguém me ouvia. Até que do nada eu consegui acordar ou sair desse estado. Eu levantei rápido assim na cama, daí acho que tu me viu, né, levantando. É, e foi daí, nessa hora. Eu comecei a dormir com ela todas as noites depois, porque eu não conseguia mais. Mas uma pergunta que eu tenho, tu conseguia fechar os olhos? Eu não sei se eu tava com o olho fechado ou aberto. Eu via o quarto exatamente como ele era, só que eu não sei se o meu olho tava fechado ou aberto. Já me aconteceu isso, paralisia do sono, e de eu enxergar o quarto. E aí eu me lembro que eu pensei, eu vou decorar as coisas assim na minha cabeça, lembrar a posição dos objetos pra ver se quando eu acordar tá realmente igual. Porque eu escutava, eu me lembro que era um domingo à tarde, eu escutava a TV na sala. Mas quando eu acordei, não tava na mesma posição. Então eu acho que eu tava sonhando. Aí como a Bela falou, a gente sempre procura uma explicação. E eu, assim, ó, mesmo que não tenha explicação, eu sempre vou achar que é alguma coisa... sei lá, que tem alguma explicação que eu não encontrei. Mas... a paralisia do sonho deve ser extremamente... dá muito medo. Dá pânico. Senti um pânico. Acho que esse é um dos maiores medos. Eu tenho medo de ter, e eu tenho medo que o meu medo cause. É. Porque o estresse causa. Uma outra situação, nossa, a mulher brava no outro apartamento. A mulher brava. É. Foi a partir. A Bela não era tão medrosa, mas a partir da mulher brava, eu comecei a ter medo dessa coisa aí. Então eu tava saindo do quarto, eu tava todo mundo num quarto e eu fui pra cozinha, eu acho, pro banheiro. Pra sala? No quarto. Nós tava os dois no quarto, tu tava da sala pro quarto. Ah tá, então eu tava porque indo. Porque eu me pro lembro quarto. Da cena. Isso, eu tava indo pro quarto, a sala tava escura. E eu virei assim rápido a cabeça e vi uma mulher sentada no sofá, braba. Ela tava extremamente brava, a expressão dela era: se tu é uma pessoa braba, é a mulher. E foi só isso, mas foi o suficiente pra mim fazer com que eu nunca mais consegui dormir em paz mesmo, porque... E eu tava olhando pra ela entrando pela porta nesse momento, e eu vi no rosto dela, o rosto dela inteiro mudando, e o grito que ela deu, ela voou pra dentro do quarto. Foi, eu consegui enxergar no rosto dela o momento exato que ela viu. Ah, um detalhe que agora eu tô notando, parece que as coisas paranormais que acontecem com a Bela, quando ela tá dormindo ou prestes a dormir, não? Noite, tipo agora. Noite. Será que vai aparecer alguma coisa aqui no fundo que a gente não sei. Enxerga? Eu acho que mais por eu ter esse medo, talvez o meu estresse cause essas coisas. É, a gente tem que procurar uma explicação, né? E a mulher braba, eu digo, obviamente eu vi uma pessoa, mas se for ter uma explicação mesmo, eu acho que o meu óculos refletiu alguma coisa. Mas como é que vai refletir uma mulher brava? Uma mulher brava. É. Tipo aqui, eu também já vi. Outro dia nós tava todos ali sentados no sofá e nós tava falando sobre esses assuntos. Nós tava exatamente falando sobre esses assuntos e eu tava virada pra cá, que tem uma escada, né? E eu vi um homem, ai meu Deus, eu me arrepiando, mas na hora eu não senti medo. Eu vi um homem só da cintura pra baixo, eu consigo descrever ele certinho. Era como aquele tiozão assim com tênis branco, sabe? Com a perna mais, assim, meio forte, uma bermuda larga. Só que ele só tava, assim, da cintura pra baixo, descendo. Assim, com um passo bem firme. E me pareceu... Eu assisto o canal Assombrado. Quem aí é do Assombrado, já comenta aqui embaixo e me avisa. Bem, me pareceu que tivesse sido só uma impressão do lugar. Embora eu não sei, eu não acredito nisso, mas a sensação que eu tive é que não era uma pessoa viva, sabe? Assim, uma alma, digamos assim, descendo. Me parece que aquela cena deve ter acontecido aqui, porque essa casa já deve ter sido alugada várias vezes, e de repente é uma impressão que ficou no lugar e era o cara descendo ali a escada. Eu vou dormir com a luz ligada hoje. É. Me parece tipo um bug isso, né? É, um bug. Tava processando ainda a imagem. Parece que, sei lá, ou como diria a Ana, em outra dimensão, o cara estava descendo. Muito bem. Na
noite seguinte nós estávamos falando sobre esse assunto e eu olho para o mesmo lugar e o que que eu vejo? Duas mulheres descendo no mesmo lugar da escada. Eu consegui ver elas descendo assim como se fosse 3 degraus, porém elas estavam só da cintura para cima dessa vez. E dessa vez eu senti que eram pessoas, não me parecia uma impressão, eu tive a sensação de que era realmente uma pessoa, um fantasma, não sei o quê. Eram duas mulheres, me pareceu que elas eram, não sei se freiras, porque elas estavam ui, eu me arrependo de novo. Elas não estão ali não? Eu espero que não. Se estiverem aqui, por favor, vão embora. Elas estavam com não era um véu, era como se fosse um lenço assim, coberto, largado assim. E uma roupa toda clara, e elas também eram bem claras, bem pálidas assim. E essas me pareceram fantasmas. Mas o interessante é que eu não senti medo na hora, né? Eu não sou medrosa. Eu não sinto medo dessas coisas. Se tu visse uma mulher brava, tu ia. Mais alguma? Cadeia? A cadeia. Contem da cadeia, então. Essa cadeia que nós falamos de Santo Agostinho. Então, a gente foi pra uma cidade que ela é bem velha, bem histórica, e a gente decidiu visitar uma cadeia que é conhecida pelo meio que as pessoas lá eram tratadas, era tortura, todo mundo lá sofreu. É péssima a história, assim, é um passado horrível dessa cadeia. Hoje em dia seria proibida ter esse tipo de tratamento. Era muito desumano. As pessoas lá, então, eram enforcadas e o público ia lá ver. E não é uma coisa tão do passado assim, né? Era da década de 60, se não me engano, alguma coisa do tipo. Pois é, quando tu pensa em enforcamento, o público parece que é 1500. É. Mas não. Então é uma história recente até. Eram os piores bandidos lá, então parece que as pessoas gostavam ou sentiam prazer em ver o sofrimento delas. Então deve ser um lugar que, pra quem acredita em energia, deve assim, concentrar muita energia ruim. Então a gente visitou esse lugar e era um tour. E a gente foi passando por cada área da prisão. Eu não senti nada, não vi nada no início, mas a gente chegou na cozinha e pareceu que o clima ficou mais pesado. Eu comecei a sentir um aperto no coração, eu não consegui prestar atenção no que o guia estava falando. Eles três começaram a passar mal e eu lá na cozinha. Eu não sei, tranquilo. A gente entrou não é jaula. A gente entrou na cela. A gente entrou na cela. Nas primeiras celas não senti nada. Foi na cozinha que eu comecei a me sentir triste e desgastada. Ela ficou realmente mal, eles três ficaram realmente mal. Eles tiveram que sair logo de lá, eles não aguentaram. Pra mim, as piores áreas de toda a cadeia realmente foi a cozinha e a parte onde que era onde que as pessoas ficavam antes de serem mortas. Essas foram realmente as piores partes. Realmente me senti mal, até um ponto que ficasse como se fosse depressivo. Mas por que a cozinha? Nossa, parecia que horror a cozinha, eu não consigo nem pensar. Só de pensar tem um... E um lugar, sim, que eu não conseguia entrar, eu não sei o que era aquilo, porque era... A solitária? Não era solitária, a solitária eu entrei sem problema, quer dizer, senti, obviamente, mal. E eu nada. Mas o pior pra mim foi lá no último andar, um monte de... Ah, e aquele cela. Central lá. Eu não conseguia entrar e eu ficava o tempo todo segurando meu coração, assim... Eu não sei, eu ficava assim segurando porque parecia que eu tinha que me controlar pra não entrar em desespero lá, porque, nossa, era horrível, horrível. Nós vamos contar ainda num vídeo a história dessa prisão. Se chama Old Jail, em Santo Agostinho, aqui na Flórida. Pra mim, a parte de cima não senti nada. A solitária também não. A solitária eu nem consegui ver, na verdade. Eu vi ela de longe, mas ver... Era tudo escuro. Dava um medão. Parece que alguém vai pegar assim. É completamente escuro. Sério, não tem como pensar como é que alguém vai pegar. Dá a impressão que tu bota a cabeça que alguém vai te puxar pra lá. Não dava pra chegar um centímetro na frente. Não tinha luz, nada. Bem, essas foram as nossas histórias paranormais. Se vocês tiverem algumas para contar, por favor, me contem. Eu adoro saber histórias assombradas, paranormais.
Eu assisto o Assombrado o tempo inteiro, é o meu canal para dormir, eu ouço enquanto estou pegando no sono. Então eu adoro essas histórias, me contem aqui embaixo. Até mais, tchau, tchau. Tchau. Tchau.